Fala galera, Matheus aqui, Gamer Sem Regras. Pessoal, como vocês sabem, os caixistas adoram um Game Pass, né, cara? Ainda mais se for por um real. Tudo bem, beleza, cara. Desde que eles começaram com essa parada de Game Pass, né? Eu lembro, cara, eu estava aqui no começo, pessoal. Quando eles começaram, foi um flop danado, velho. Todo mundo cagou pra esse troço, a lista de jogos era horrível, etc. Tanto é que logo em seguida os caras tiveram que anunciar, parecia até meio que foi num negócio de reação, assim, né? Tipo, vamos fazer alguma coisa antes que essa porra afunde de vez, né? Eles anunciaram que iriam colocar os jogos First Party Day One lá, né? Esse, eu não sei se muita gente sabe disso, né? Mas esse não foi um movimento assim que eles anunciaram desde o começo. Levou um tempo, né? Deu a impressão que foi mesmo uma medida de susto, assim, né? Não, a gente tem que fazer alguma coisa, cara. Sei lá, cara, coloca os first party lá também pra ver se alguém assina essa porra, né? Aí começou a ficar um pouquinho mais interessante, porque, vamos falar a verdade, né? Ninguém tinha interesse mesmo em comprar aqueles jogos que eles estavam lançando naquela época. Então, ninguém ia pagar preço full naquela porra, né? Agora você pode jogar eles pelo menos por um real. Então, quer dizer, é o que alguém vai jogar, né? Porque antes ninguém ia jogar, cara. O Game Pass, se eu não me engano, ele saiu em 2017, né? Se eu não estou enganado, cara. O que a Microsoft lançou aí em seguida disso aí, cara? Crackdown, State of Decay, Bleeding Edge, Halo Wars, sei lá. Sabe? Então, tipo assim, você acha que mesmo que alguém ia jogar Sea of Thieves, essas porra aí, se não fosse baratinho, cara? Né? Me ajuda aí, cara. Mas enfim, o pessoal começou com esse negócio de Game Pass, não sei o quê. Tudo bem, faz lá o que vocês quiserem e tal. Só que, galera, eu acho que vocês já viram, porque eu já cansei de mostrar isso aqui, né? Você tem o serviço lá, cara, você tem a promoção por um real que tá todo mês, beleza? Só que aí os caras começaram a incluir isso aí em produtos, produtos do dia a dia. Então começou a dar mais impressão de que é uma atitude ainda mais desesperada, né? A gente já viu aí Game Pass no biscoito, Game Pass no Sucrilhos, Game Pass no Burger King. Você compra um hambúrguer, você ganha Game Pass. Mais recentemente a gente viu Game Pass no Trident, no chiclete, cara. E agora, pessoal, eu venho mostrar aqui pra vocês a mais nova adição. Game Pass no perfume, cara. É simplesmente inacreditável, cara. É pra detonar. Só que não basta isso, né? Os caras vão dar Game Pass no perfume, cara. Só que não é um perfume qualquer, né? Porque assim, mano, isso é ridículo. Mas, se pelo menos os caras pegassem um perfume de grife, alguma coisa assim, era menos ridículo, né? Sei, cara. Ia continuar ridículo, mas menos ridículo, né? Pelo menos é um perfume, assim, que, nossa, não é um perfume qualquer, né? Qualquer porcaria, né, cara? Mas não. Os caras tiveram que escolher um perfume aqui daqueles que vendem em supermercado, galera. Veja isso aqui. Aqui está, né? Eu até postei aqui no meu Twitter porque eu achei simplesmente sensacional, né? Então vejam ali, galera. Old Spice mais Xbox Game Pass. Old Spice é aquele perfume do Terry Crews, né? O Julius, pai do Chris, galera. Então veja, né? Compre este kit e ganhe. O que é o kit, cara? É dois perfumes, né? Nossa, sei lá. Eu nem sei que diabo isso é perfume, se é shampoo. Vem dois ali, né? Que eu saiba, isso aqui é um perfume, né? Mas enfim. Compre esse kit e ganhe um mês de Xbox Game Pass Ultimate. Cadastre-se para participar. Como assim? Você ainda tem que entrar num cadastro, cara, para ganhar isso aí? É tipo uma promoção? Não é? Nossa, cara. Trocado por merda, é caro. Que coisa vexatória, galera. Game Pass no perfume, cara. E olha o nível do perfume, né? Vocês já viram o comercial desse perfume com o Terry Crews? Ah, ele sem roupa, gritando. É uma patifaria danada, velho. Olha o que os caras estão dando Game Pass, cara. Uau, viu? Cara, se isso aqui não é um sinal de desespero, pessoal, nem sei o que mais que é, né? Tudo bem, assim, o produto é seu, o serviço é seu, né? Você quer dar ele na cueca, no chuveiro, no arroz, no o que você quiser, é problema seu, fica à vontade, cara. O que eu acho engraçado só, que eu acho bem tosco, que eu acho extremamente errado da parte dos caras, é depois, quando o Game Pass, por exemplo, esses tempos atrás, chegou a 10 milhões de usuários. Eles nem especificaram se eram 10 milhões mensais, se eram 10 milhões ativos, se eram 10 milhões que em algum momento de sua vida já assinaram. Porque se for assim, por exemplo, tem eu lá no meio também, mas eu não sou assinante desse troço, só assino quando eu preciso testar algum flop do Xbox, cara. Então, beleza, chegaram em 10 milhões, cara. Aí, os caras comemoram.
Ah, Game Pass Wins, olha como esse é o futuro. O Phil tinha razão, cara. E a PS Now só tem 2 milhões, né? Se eu não me engano. Então veja só como tá dando uma surra na PS Now, não sei o quê. Mas, cara, os caras não estão dando PS Now no perfume, no cheeseburger, no chiclete, no biscoito, né? Você nota claramente que a PS Now, ela é tipo um bagulho acessório. A Sony não tá promovendo isso aí como se fosse seu principal produto, seu principal serviço. Não, ele é um negócio ali que fica de lado. A gente só ouve falar em PS Now uma vez por mês, quando os caras vão lá e adicionam lá 3, 4 jogos lá uma vez por mês e acabou. Enquanto que o Xbox é só Game Pass o dia inteiro, que esses caras falam. Então é lógico que ele tem que ter mais pessoas mesmo, ele é o foco, cara. Só que, 10 milhões, vencemos, cara. Mas 10 milhões dando em tudo quanto é coisa, velho. Daqui a pouco você compra um Mano, vai chegar um ponto, você não duvide, cara. Você vai comprar um PlayStation, você vai ganhar Game Pass, cara. Capaz da Microsoft entrar uma parceria com a Sony. Ó, eu sabe que o PlayStation vende pra caralho. Sony, vamos entrar uma parceria aqui, cara. Igual que foi o negócio lá da nuvem lá no jogo. Cada PlayStation que vender, você mete um card aí de Game Pass, cara, no meio. Porque às vezes o cara pode ter PC também, né? Pode ter Xbox também, então. Você tá espalhando Game Pass também. Ah, a Sony aceita lá, beleza. Compra o PlayStation, você ganha Game Pass, cara. Não vai, eu não duvido, velho, dessa possibilidade, viu? Não duvido, cara. É ridículo. Então como que vocês podem achar que esse negócio é tão bem sucedido, sendo que eles estão dando esse troço aí pra todo quanto é lado, cara? Daqui a pouco você vai estar na rua, igual aquelas pessoas que dão um papelzinho de compre ouro, eu compro ouro, tá ligado? Ficam te dando panfleto, compro ouro, venha na igreja, a bênção aqui do óleo sagrado, não sei o que, eles ficam te dando papelzinho a hora que você passa na rua. Os caras vão te dar Game Pass, cara, de você passando na rua. É o fim do mundo, cara. Me digam aí nos comentários o que vocês acham, né? Game Pass no perfume. É a novidade do verão 2020 agora, galera. Pra você não ficar com suvaqueira, você passa o perfume da Xbox. Fragrância nota amarela, cara. Fragrância amarela, cara. Me digam aí. Que ridículo, cara. Me diga aí. Se você gostou, deixa o like, compartilha e se inscreve. Se você não gostou, deixa o dislike, deixa o choro. Link do apoia-se na descrição, caso você queira ajudar o canal, se tornar membro. Entrar no nosso grupo do WhatsApp. Ou você pode economizar esse dinheiro pra comprar um perfume bom, cara. Não compre esse perfume aí, cara. Esse perfume é bem trash, velho. Na moral. Enfim, até o próximo vídeo. Falou, fui!